cada uma delas sete sefirot, que são as seis sefirot del Zerampim e Malchut, possuem os atributos das outras seis. E por quê? Porque temos sempre 12 Zerampim. Não tem todo o vídeo explicando isso. Cada uma delas contém dentro de si os atributos das seis. Isso também quer dizer que no Zerampim, cada uma delas sefirot, eu tenho um Zerampim em cada sefirot. Um Zerampim em Chesed, outro em Gevurá, outro em Tiferet, outro em Nessa, outro em Od, outro em Sod e outro em Malchut. Isso é o que está dizendo. E cada uma delas contém sete sefirot, que são Hagad, Nehi, mais Malchut. Em outras palavras, também Malchut tem sete sefirot. Mira, ele não está mais no Hagat Nehi, agora ele vai trabalhar solo com o Malchut. E este Malchut é o Malchut de Malchut, porque está falando de los hijos de Caim, que bajaram a sete países mais baixos. É Malchut de Malchut, ele vai entrar aqui. Este Malchut, que está em Malchut de Asiá, tem sete sefirot que estão mais baixas em Malchut de Malchut, que é a terra onde está Caim. Isso é a criação Aleph. E a terra inferior também contém sete países denominados. Essa terra inferior que é Malchut de Malchut. Aqui abaixo há Eretz, Adamá, Arca, Guiá, Neshiá, Tsiá e Tevel. E estas sete terras, estás vendo, é Malchut de Malchut, onde estão os hijos de Caim. Quem é Caim? La criação Aleph. Estamos nós acá. Estas terras que têm o nome de Eretz, Adama, Arhagia, Neshia, Tsia e Tevel, nada mais são. Sabe o que estás vendo aqui atrás do Boré? O que temos? Há um nível humano e abaixo do nível humano toda essa estrutura aqui. Animal, vegetal, inanimado, combinação, matéria e forma. Estas são estas sete estruturas, iniciando, mirá, é todo um Zerampim, toda uma parte emocional, e a mais elevada de todas elas está aqui, é todo em Malchut de Malchut. Estas são as sete terras do inframundo. Não tem nada que ver que bajo o suelo que vivimos, estão vivendo. Os extraterrestres são de afuera que não existem, são intraterrestres, tampouco existem. Mira, é gente que nunca leu o Zohar. Anda citando esses elementos, mezclando o Zohar com platillos voladores, com vai se saber que de nova era, nem sequer foram ao texto, nem sabem um párrafo de onde o Zohar está falando disso. O Sefer Yetzirah me habla exatamente disso. Mira, são os sete amores. Tudo isso está no capítulo 4 do Sefer Yetzirah, o párrafo número 15. Mira, todo um Zerampim completito. Chesed, Gevurá, Tiferet, Nesod, Yesod, Malchut. Quanto mais baixo, mais apegado à matéria estás. Quem governa? Eloquim, não é Yud-Kei-Vav-Kei, não é Yud-Kei-Vav-Kei. Há um aqui, ó. Não é Yud-Kei-Vav-Kei. Só o despertou no ponto do coração e o Eterno saca deste inframundo. E o posiciona a sua cuidado. E toda essa estrutura, agora, párrafo 154, página 325, me vai dar que Caim é um parsuf, chamado Caim. Este parsuf, chamado Caim, ele está Senhor Rochma. Então, se ele não eleva um mão, isso, Caim não quer elevar a mão, por isso não anda ponendo coisas de Caim em los grupos, na internet, andando atrás de suas conversações. E ele caiu, aqui hay que colocar um acento, caiu em las fuerzas impuras de Lelê, está vendo? É a criação Aleph. E Caim lhe quita a vida a Evel. Quem é Evel? É um parsuf, chamado Evel. Exatamente, aqui eu tenho o Senhor Homo, ele lhe quitou isso daqui, é de Bina, então se Caim matou Evel, ele destruiu o parsuf de Bina de Ave, que é o parsuf de Evel, e ele Eterno, mira, ele Eterno teve que trabalhar com a criação Bet para primeiro corrigir isso,
para depois ir trabalhar acá. Estás vendo o que é a história de Caim e Abel? É completamente diferente a tudo isto que andas escutando na internet e vas a seguir postando ideias e conceitos, interpretando os hechos que estão sucedendo agora de pessoas que nunca se conectaram com a Cábala, que não têm ideia da Cábala, que nunca leram o Zohar, que nem sabem de los párrafos que há e não compreendem a terminologia. E com todo isso estamos em um Rosh Chodesh Mar Cheshvan, entrando neste segundo mês, se imaginou? E neste Rosh Chodesh o objetivo é chegar a um Birkat Yalevaná, que é a correção completa deste Rosh Chodesh Mar Cheshvan. Mar Cheshvan quer dizer o amargo Cheshvan, disse, só o primeiro dia é positivo e os outros são negativos. Não tem nada a ver. A Cábala não trabalha com dias positivos nem dias negativos, não tem nada a ver no assunto, porque estamos em outra configuração, em outra película, não é? Se ha despertado o ponto no coração. E que mais há de detalhe neste Mar Cheshvan, neste amargo Cheshvan? É que se vão abrir os conceitos, um Bereshit de uma forma como nós nos imaginamos. Está ligando lá para Noah, vai haver uma surpresa general em Noah, porque Noah criou um evento. É toda aquela historiazinha que temos de Noah, generou um evento, e o evento não foi nada agradável. E não estamos falando da embriaguez de Noah, nada destes assuntos. Estás entendendo o que é este Rosh Chodesh Mar Cheshvan? Vai haver este reshit, este reseteo, este reinício, esta reconfiguração de la Tevuná, que é a mente, não tem nada a ver com o cérebro direito, com o cérebro esquerdo, que lo tens que conectar, olvida essas histórias. Estas são opiniões de terceiros que nos fazem dano. É a grande oportunidade. Temos um mês inteiro nesse Mar Cheshvan, até chegar à correção do Rosh Chodesh, que eu não consegui entender em todos os eventos. E eu tenho até o Birkat Yalevaná. Quando chega o Birkat Yalevaná, que a luna se ilumina completamente, tem que mantê-la neste estado. E isto que é importante. E estamos no Sefer Yetzirah, capítulo 4, o párrafo número 15, ele me vai falar do numeral 7. Estás observando? 7 universos. Todo isto de aqui lo tem que explicar o Zohar. Isto. Porque todos os comentários que estão aqui são opiniões a de terceiros, mas estão numa estrutura que sobre isso eu posso trabalhar. 7 firmamentos, 7 terras. Isso vas a comparar as diferenças. 7 mares, 7 rios, 7 desertos, 7 dias, 7 dias de la semana, 7 anos, que mais temos? 7 jubileus, e aqui abaixo, 7 palácios e os 7 amados. Estes 7 amados é o que acabamos de ver em la pizarra. Mira, humano, animal, vegetal, inanimado ou inerte, combinação matéria e forma. Quem se hubiera imaginado Rosh Chodesh Cheshvan desta natureza? Não há códigos, não há chains, não há nada desses elementos, porque não se trabalha sobre esta base. É o momento deste Bereshit, desse reseteo. E dentro do Sefer Yetzirah, o aluno pode complementar, pode ler os capítulos 3, 4, 5 e 6. Vai estar falando de todos estes elementos. Mira, Malchut de Malchut, quem se hubiera de imaginar? Isto é Mar Cheshvan. E o Eterno está em ambos lados de la pelea. Se imaginou? Se o Eterno está em ambos lados de la pelea, vou sacar a cara por quem? Por el grupo A ou por el grupo B? Se eu saco por el grupo A, eu vou estar em contra do Eterno porque ele está com el grupo B. Se eu saco por el grupo B, estou em sérios problemas porque ele está também com el grupo A. Não posso fazer nada. Isto é película diferente. Humano, e dentro do humano, embrionário, amamentar, pequenez e grandeza. E uma vez mais, neste Mar Cheshvan, não vai atrás de opiniões de terceiros. Isto danha el alma. Temos que aprender a ler el Zohar, Cábala. Isto, escuchar na internet, e que isso é lindo, que aquele é bonito. Mira este, que iluminado está, dijo uma grande verdade lo que está ocorrendo nos acontecimentos. Não ha dicho coisa nenhuma. Se ha tragado um elemento, hemos engolido como cocodrilo com cabana. Isso, se acuerda, hemos comido tanto, tanto, tanto pescado, não é? Como nosso pelicão. E que sucede? Agora, terceiros nos estão movendo nuestra colita.
Eu nem sabia que Israel era assim. Não, esta opinião não é válida, porque não corrigem a vasija, não estudam o Zohar, não pedem o Eterno, estão no mesmo problema de Avodá Zará, igualito. Isto é Mar Heshbon, este amargo, não é? Se acorda? Se acorda que se passou manzana por miel? Isto, passou manzana por miel e todo este evento nos está dando um amargo. Há que recuperar-se prontamente, porque nós estamos indo hacia Hanukkah. E em Hanukkah, o Eterno controla todo. O Eterno está em ambos lados da pelea. Exatamente, eu tenho que ver isto. Senão, Hanukkah não nos vai servir de nada. Um shalom bem grande e um rosco desse mês de Mar Heshvan, esse amargo Heshvan, agradável, dulce. Que aqui empecemos desde agora a preparar-nos para que não nos tome por surpresa o que está todavia por venir. Um shalom bem grande.